That's it, Brian? Yes. Estou aqui agora fazendo um vídeo aí, uma demonstração de como colocar acessório opcional no seu caminhão aí, utilizando o Z-Modeler 3, tá? Então, primeiro você vai ter que importar o caminhão, né? Ele já tá aqui, tá mostrando o chassi ali 4x2. Eu vou maximizar aqui pra gente ver o caminhão todo, ver os dumes ali da frente. O que você tem que fazer primeiro, né? Depois de importar, você vai colocar na posição left, né? Que você clica aqui, ó, nesse menu, tá? Tem que ser left ou então right, né? Left esquerda e right direito, tá? Em inglês aí é tupiniquim, por isso que tá meio embolado assim. Então você escolhe essa posição, tá ok? É, eu vou minimizar a tela aqui, eu vou mostrar a visão 3D. Na visão 3D, você vai ter que pegar um desses dumes aqui, ó, que está no meio, tá? No meio aí do caminhão. Bem centralizado, tá? Para não dar problema a hora que você for fazer, ou colocar o acessório opcional e ele ficar fora do lugar, né? Melhor fazer assim do que ter que ficar arredando para a esquerda ou para a direita, para cima ou para baixo. Tá? Eu vou mostrar aqui na visão do topo. Ele está mostrando, não, pra gente ver aqui os dumes, tá vendo? Ele tá bem centralizado aqui, tá no meio certinho do caminhão. Então vamos lá, vou explicar para você como colocar aí o acessório opcional. É muito simples, tá, pessoal? Não tem dor de cabeça. Então, deixa eu colocar aqui a cabine aqui da Scania, tá? De exemplo, eu vou colocar de exemplo para vocês aí o para-brisa e as janelas aí da porta esquerda e direita do caminhão, tá? Colocar como acessório opcional. Então vamos lá, vamos só esperar que o Z-Modeler 3 salvar o nosso projeto aí, tá? Para poder fazer, só aguardar, tá? Beleza, já foi. Então, uma vantagem aí do ZM3, né, em relação a outros programas, que é, passou o mouse até me mostrando que é o CAB underline base, aqui de novo, base 04. Então eu venho aqui, ó, na estrutura, na árvore do desenho 3D, o profissional, aliás, quem trabalha na área aí de modelagem 3D, principalmente na indústria de autopeças aí, a gente não chama isso aqui de desenho 3D, a gente chama de matemática, tá? Então de agora para frente eu vou falar o padrão mesmo para ficar mais profissional o esquema. Então, pessoal, como eu falei, para o mouse em cima ele mostra de azul e o nome da peça e aonde que ela tá, né? Então eu venho aqui no CAB base underline, eu tenho aqui o 04, ó. Se eu clicar ele some aqui, tá vendo? É o vidro. Então o que que eu vou fazer? Pegar esse vidro aqui e colocar o nome dele em maiúsculo. Fica mais fácil, tá, pessoal? Para-brisa. Beleza, já tem o para-brisa aqui. Agora com o scroll do mouse, eu vou rolar ele aqui, ó, até chegar bem próximo. Bom, ele já tem um dume ali. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar... Vou colocar um dume aqui, ó, nessa linha. Tá vendo aqui? Eu vou pegar o F Mirror, que é o Front Mirror. Eu vou vir aqui na nossa barra de ferramentas, clicar em Create, Copy. Aí eu clico, ele vai fazer uma cópia, tá vendo? Deixa eu voltar aqui, ó. Voltar. Vou lá em Modify, que é modificar. Tá ok? Eu vou... Ah lá, desculpa, não era aqui não. É, no X, eu tenho que marcar o X e Y, são as coordenadas cartesianas. Clico lá em Create, Copy,
Eu clico em cima do Dume, eu arrasto ele e coloco ele exatamente desse jeito aqui, ó, encostado. Dessa forma, vou dar um zoom aqui para vocês verem o que tem que ser feito. Aí eu vou lá em Modify Move e vou encaixar ele aqui, ó. Então, quando eu encaixar nessa forma aqui, lá no, quando eu fazer o esquema do opcional, vocês vão entender por que que tem que ser desse jeito, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu tenho o front mirror, né? Front F underline mirror. O F underline mirror, eu tenho que procurar ele aqui. Deixa eu ver. Ele não está em chassi, ele está em alguma cabine, tá? Então, eu procuro aqui. Ele vai estar duplicado aqui, tá, pessoal? Cabe base front mirror F underline mirror. Pera aí, F cabine, vamos ver se ele está. Não está aqui. Cabe eu. Aqui ele está em cabe eu, tá? Ele tem aqui o front mirror, que é o original que está aqui, ó. Eu vou desmarcar aqui, ó, ele sumiu lá. Aí quando eu copiei, ele veio pro fim da lista. Você vai clicar nesse F mirror, né, segurar ele com o mouse, com o scroll do mouse, vai rolar até em cima e colocar esse F mirror aqui em cabe underline base. Depois que você colocar ele aqui, você vai renomear ele para para-brisa. Beleza? Depois que você renomeou ele para para-brisa, você vai fazer o seguinte: você vai vir aqui no botão salvar nosso projeto. Eu vou procurar aqui, eu vou em truque, só não pode ter scan, não tem scan aqui. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, Scania underline R cabe underline 2009, tá? Depois, aí o que que eu vou fazer? Eu vou salvar essa Scania aqui. Scania RK. Tá? É o nosso projetinho. Salvo ele aqui em RK, tá? Agora só para confirmar a pasta onde tá. Espera aí, tá salvando. Ah, já salvou lá. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui, ó, criar uma nova cena. Ele vai apagar o que está aqui, porque a gente salvou. Não esqueça de fazer o que eu fiz ali, tá? Senão você vai ter que fazer tudo novamente. Então, galera, aí é o seguinte, criou um novo projeto, tá? Então, o que que você vai fazer aqui para poder, né, criar o seu acessório? Então, eu criei um novo projeto. O que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui em File, em Merge, que é mesclar, tá, pessoal? Beleza? Tá. Aí eu vou clicar aqui, ó, que é o modelo da Scania. Clico no botão Merge. Aí ele vai mostrar todos os dummies existentes nesse projeto da Scania, inclusive aquele para-brisa que eu coloquei em maiúsculo, que literalmente é o para-brisa do caminhão. Então, galera, aqui está o para-brisa, tá? Selecionado, só ele, tá ok? Você clica aqui nesse botão Merge, tá? Ele vai importar aí para sua área. Então, pessoal, aqui, tá vendo? Ele já importou o para-brisa aqui que eu escolhi lá do caminhão. Escolhi, não, escolhi, escolhi. Eu vou selecionar aqui, ó, a janela e o para-brisa junto, marcando de vermelho. Vou deixar marcado o X e Y e a ferramenta Move, que é mover. Aí eu vou puxar ele aqui para baixo.
Então, lá eu mostrei para vocês aonde tinha que ficar o para-brisa, né? Que é nessa linha aqui, ó. Então, a linha você tem que colocar ela centralizada aqui. Certinho, tá? Vou dar um zoom aqui, vou tirar esse pivô aqui para não ficar avacalhando aqui na hora de visualizar. Então, aqui, ó. Tem que ficar aqui. Bem centralizada essa linha aqui, ó, no meio certinho, aqui no ponto certinho. Depois que você fez isso, você vai fazer o seguinte: vai lá, desmarca aqui, tá? Aqui em cima nas ferramentas, você vai marcar esse quadradinho chamado Dummy Helper, tá? Clica nele. Você criou o Dummy Helper aqui. Você vai arrastar o para-brisa para cima dele e soltar. Depois que você moveu, tá vendo? O para-brisa, né? O dume vai ficar aqui dentro. Aqui, ó. Aí o que que você vai fazer? Você vai selecionar, né? Clicar, selecionar e escrever para-brisa. Aliás, em letra minúscula, tá? Não escreva em letra maiúscula aqui. Para-brisa, beleza? Então você escreveu aí para-brisa. Agora nós vamos exportar. Aliás, antes de exportar, nós vamos definir a origem do acessório. Então você vai deixar marcado para-brisa, clicar no botão isolado ou isolar, né? Você vem aqui em properties, que é propriedades. Depois de propriedades, você vai baixar aqui, ó. E vai vir aqui, ó, usar definições das opções. Clica duas vezes em cima, aí você vê opção e o valor, tá? Então você vai clicar aqui, vai escrever orange, do jeito que tá aqui. Clica no botão ADD. Agora você vai clicar aqui para abrir, né, para você poder digitar, e você vai digitar o caminho aonde vai estar esse acessório aí opcional, né? O para-brisa opcional. Você vai colocar barra veículo, barra truque, barra upgrade, barra para-brisa. Tá? Aí você vai copiar. Depois é copiar ali o que foi digitado, né? Que nós vamos usar ele mais em dois lugares, tá? Depois que você fizer isso, você clica no botão Apply para aplicar as modificações que foram feitas, tá? Aí pode desmarcar aqui. Pronto. Agora você vem aqui, ó, no navegador de texturas. Aí clica no navegador de texturas. Então, pessoal, aí abrir o navegador de texturas, né? Que é Textures Browser. Aí você vai clicar nesse botão, novo grupo. No novo grupo, você vai colar aquele caminho lá da origem. Da onde está o esquema? Você vai clicar aqui onde está esse truque share aqui, vai arrastar ele esse glass underline x.dds, tá? X não, es, né? Sei lá que porra é essa. Então beleza. Aí você arrastou ele para cá, tá ok? Aí aparece a DDS aí. Aí você clica aqui no botão OK. Agora você vai aqui no navegador de materiais. No navegador de materiais, você vai criar um novo grupo. Esse novo grupo, nós vamos renomear ele aqui também com a origem aonde está o para-brisa, tá ok? Depois que você fizer isso, você vai clicar nessa textura aqui do vidro e soltar ele aqui em cima.
Então, pessoal, aí você, quando clica, arrasta, né? Solta ele aqui em cima da nossa origem, tá? Depois disso, clica no botão OK. Tá certo? Agora nós vamos exportar esse para-brisa aqui. Então eu clico aqui nessa seta vermelha, né? Exportar. A gente está na opção de exportar aqui. Vamos procurar a pasta. Pessoal, antes de exportar, então vamos salvar aqui o para-brisa, tá? Salvar o para-brisa. Agora sim, vamos exportar. Está salvando. Isso. Agora vamos exportar o nosso projeto aí do para-brisa como acessório opcional. Tá, agora eu vou escolher aqui a pasta onde eu vou salvar, onde está a minha base, tá? A minha base está lá no desktop, em veículo, que é aquele endereço da origem. Truque, aí eu vou criar a pasta aqui dentro. Aliás, desculpa pessoal, não precisava criar a pasta aqui dentro. Eu vou em Upgrade. Aqui em Upgrade, eu vou criar a pasta para-brisa. Para-brisa. Vou abrir a pasta para-brisa. E aí na pasta para-brisa eu tenho que exportar com o mesmo nome que está aqui no primeiro, na raiz aqui da parte da matemática do vidro, né, do para-brisa. Aí eu coloco o nome de para-brisa em minúsculo, tá, pessoal? Clica no botão export, tá? Que é exportar. Então, pessoal, já foi exportado, não deu nenhum erro aqui. Essa informação de erro aqui foi na hora que importou o vidro, né, o material, né, esse veículo underline reflection aqui. Ele informa que não foi localizado, mas isso aí não tem importância não, tá? E essas três itens aqui, ó, que foi salvo o projeto lá automaticamente, que é o backup do próprio Zmodeler. The IP's in the back, in the back.